Fala galera, beleza? No vídeo de hoje aí eu vou estar instalando essa trava elétrica aqui no capô. Vamos substituir aí o cabo aqui de aço pela trava elétrica e vamos ver como que vai ficar, se vai ficar bacana aí, certo? Esse daqui é um palho, aqui no caso aqui essa travinha aqui é aquela universal, tá? Bem simples. Ela vem com um suportezinho aí, uns parafusos. E a gente vai estar instalando aqui, ó, nessa direção aqui, certo? E no caso do palho aqui, ó, ele tem esses dois furos aqui. Então eu vou estar utilizando esses dois furos para colocar ela, ó. E vai certinho aqui. Só que na parte de baixo aqui do carro, certo? Na parte de baixo aqui da lataria. Então vai por aqui, ó. Ok? Só que no caso aqui, ó, ele tem um ferro aqui, ó, tá vendo? Entre os dois, e ele passa aqui no meio. Então ele não vai deixar encostar aqui certinho. O que que eu vou fazer? Eu vou estar pegando o suporte que veio junto com a trava e vou fazer uma moldura aqui, ó. Vou entortar aqui do outro lado e fazer tipo um quadradinho, né? E esse daqui vai preso aqui, né? O suporte vai preso aqui e a travinha vai preso aqui no suporte, certo? Então você vai medir aqui certinho, ó, a altura aqui que você vai deixar no suporte para poder encaixar aqui. Eu vou montar o suporte aqui, né? Para ver como vai ficar, e vou adequando ele à altura que eu necessitar aqui, certo? Ficou desse jeito aqui, ó. Certo? Então aí você vai prender a trava aqui, ó. Ok? Vai prender a trava aqui, certo? E vai prender esses dois aqui na parte de baixo lá da lataria. Ok? Já fixei aqui, ó, certo? Aqui em cima eu coloquei aquelas travinhas, tipo essa daqui, ó. Tá vendo? Essas travinhas aqui, ó. Coloquei aqui. Mas você pode também usar o que? Um parafuso e uma porquinha aqui embaixo, tá? Não tiver isso daqui, aí você usa uma porquinha aqui para travar o parafuso embaixo. Isso aqui é mais fácil que você não vai precisar travar parafuso, né? É só colocar e parafusar. Essa travinha aqui é aquelas travinhas aqui que no carro mesmo tem, ó. Então como eu mexo, troco bastante coisa, sempre sobra alguma pecinha. Então tá sobrando aqui, eu tô usando. Senão eu ia colocar uma porquinha aqui, que aqui facilita bastante, certo? Medir aqui, ó. Tirei um pedacinho aqui também, que aí você vai medindo conforme a necessidade, né? Tirei um pedacinho aqui para encaixar direitinho lá, tá? Aí ficou desse jeito aqui, ó. Ok? Aí vamos encaixar lá aqui e parafusar, certo? Ah, uma coisa importante aí é o que, ó? Essa travinha aqui, ela tem que ficar esticada, certo? Na hora que você colocar, porque na hora que você der apertar o botão, ela vai fazer aqui, ó, certo? E voltar, ok? Os parafusos, ó, que tá prendendo a travinha. Ficou até bacana aqui, ó, tá? Não sai fora do padrão. Vou mostrar aí a travinha. A travinha ali, ó. Olha ela aí, ó. Certo? Tá, vai ficar, ó, ficou até na posição praticamente do cabo de aço ali, ó. Tá na posição até do cabo de aço aí, ó, tá vendo? Ficou certinho, ó. Cabo de aço passando, entrando ali na trava do capô, ó. Olha aí, ó. Certo? Ela tá travada aqui, ó. Os fios eu puxei aqui. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai puxar o fio lá pra dentro do carro, certo? Tem uns buraquinhos aqui, ó. Aí você escolhe aí por onde você quer passar, principalmente ali na parte de baixo, ó. Ou se você quer seguir aqui o cabo também, você pode seguir, tá? E colocar lá dentro. Aí você vai escolher um lugar lá para você colocar o botão, ok? E para você poder destravar. Já passei o fio aqui, certo? Tá vendo que ele entra lá, ó. Aí vai sair lá dentro do carro, ó. O fio aqui, ó, esse fio aqui tá saindo aqui, certo? Esses dois, né? Então aqui, ó, um fio ele vai aqui no positivo da bateria, certo? Aí o positivo vai entrar aqui, ó, vai lá no botão, o botão vai interromper, quando você apertar o positivo vai aqui, ó, e vai na travinha elétrica, certo? Então vamos instalar o botão, ok? Depois a gente faz a ligação aqui, certo? Eu vou estar colocando esse botãozinho aqui, ó, que eu tinha ele guardado aqui em casa, então vou estar utilizando, mas pode ser qualquer botão, ok? Ó, qualquer botão push, tá? Você pode estar utilizando aí. Como eu tenho esse daqui, então vou utilizar esse aqui mesmo. Okay? Vou até fazer o furo com essa broquinha, ó, que é do tamanho certinho aqui. É só você escolher onde você vai pôr e fazer o furo lá e colocar. No meu caso, ó, eu vou fazer o furo aqui, ó, certo? Vou colocar ele aqui, o botão, ok? Mas aí você pode escolher qualquer lugar aí que você acha melhor pra você. O fio já tá aqui dentro, ó. Vamos colocar aí. Feito o furo aí, vamos passar o fio aqui, né? Conectado, ó. Aí o botão aí. Aí finalizou lá dentro, ó. Aqui, ó. Já coloquei os conectores aqui no fio, ó. Tá vendo? Os conectores elétricos aqui, ó. Esse aqui vai na bateria. E esse aqui, ó, vai lá na trava lá, certo? Já coloquei também esse conectorzinho aqui, ó, tá? Mudei os conectores aqui da trava, certo? Ó, já até deixei aqui, ó, positivo, negativo, que é o que eu vou usar, verde positivo, azul negativo, certo? Agora eu vou fazer a ligação aqui desse fio aqui na bateria. Tô colocando um fio aqui, ó, que vai na bateria aqui, certo? Eu vou passar aqui por baixo, que ele vai conectar nesse outro fio aqui, ó. Vou colocar um fusível aqui de 5 amperes para fazer a ligação aqui, certo? Então aqui, ó, conectou na bateria aqui, passar aqui por trás para conectar nesse fio. E esse outro fio, que nem eu falei, vai lá pra trava elétrica. Aqui, ó, fusível aqui. Se você tiver um porta fusível aí, melhor ainda, mas você pode fazer essa ligação direta aqui, ó, certo? Só colocar os conectores aqui, encaixar direitinho, isolar com uma fita isolante. Agora finalizei aí, ó, já liguei aqui o positivo. Já liguei o negativo aqui, certo? E aqui o fio tá descendo aqui, ele vai aqui no cantinho, ó, e sobe aqui. Aqui ele tá, já liguei aqui, ó, tá vendo? Já tá ligado aqui, ó, positivo e negativo. E futura, e depois eu vou estar retirando o cabo de aço aqui, certo? Só deixar mesmo a trava elétrica ali. Agora já tá praticamente tudo instalado, ó. Tá aqui a travinha, o botão lá já tá tudo funcionando, tudo ligadinho aqui. O que que a gente vai fazer, ó? Vem essa hastezinha aqui junto. Essa haste aqui é a que a gente vai colocar aqui na trava e conectar aqui, ó, na trava do capô, certo? Ela vai encaixada aqui, ó. Aí a gente vai medir aqui, ok? Eu vou retirar esse cabo de aço aqui para tá colocando essa hastezinha aqui. Vou medir ela certinha aqui, certo? Vou fazer o corte, fazer a cabecinha aqui para encaixar aqui no lugar que fica a cabecinha do cabo de aço. E vou instalar. Então o que a gente vai fazer aqui? Vamos ter que tirar a trava aqui, ó, certo? São 3 parafusos aqui, ó, 2 em cima e 1 embaixo. Quiser mais detalhado aí, tem vídeo no canal aí como fazer. Bom, já retirei aqui os parafusos aqui, ó, tá solto, certo? Agora a gente vai tirar o cabo de aço aqui, ó, ok? Para tirar o cabo de aço aqui, ó, essa pontinha aqui, você vai vir com um alicate aqui, ó, e tirar, certo? Aí tirei o cabo de aço fora. Agora a gente vai colocar a hastezinha aqui. Vai ter que retirar a travinha aqui para colocar a hastezinha até aqui, ó, e fazer a medição correta aqui. Já coloquei aqui, ó, você vai ver que, lá ver se dá pra ver o ferrinho ali, ó, tá vendo? Ele já tá lá dentro. Aí você vai deixar a trava aqui na posição certinha, central, ok? E com uma canetinha, ó, você vai puxar um pouquinho pra trás e marcar onde você tem que entortar ali, pra ficar um ganchinho pra segurar ali, ok? Tá vendo? Ó, marquei aqui onde eu tenho que fazer a curvinha aqui, ok? Então vamos fazer essa curvinha. Como ficou aqui, ó, já entortei aqui, ó, o tamanho da haste que ficou, certo? Vamos instalar lá e vamos ver como fica, tá? E você vai adequando a haste aí conforme a sua necessidade, tá? O tamanho pode variar aí de carro para carro, né? Da onde você colocou a travinha, beleza? Então você vai testando lá e vendo o tamanho ideal para você, ok? Finalizei aí, ó, já tá tudo montadinho ali a haste, tá vendo? Tá entrando aqui, ó, e fica presa aqui, ó, certo? Tá presa aqui, ó, aqui. Aí a trava, a haste aí, ó. Agora vamos ver se funciona. Vou simular aqui o travamento. Bom, galera, aí praticamente funcionando perfeito. Vamos fazer o teste aí, ó. Vou fechar a tampa aqui. Fechou. Vamos lá. Botãozinho aqui. Vamos ver o barulhinho, ó. abriu. Certo? Bom, aí a travinha funcionando aí perfeitamente, certo? Bom, galera, espero aí que vocês tenham gostado aí do vídeo. Gostou? Se inscreve no canal, deixa aquele like e até o próximo. Falou!